Salve, salve, rapaz! Pra quem não me conhece, eu sou o Page Gamer. E pra quem já conhece, estamos aqui de volta com mais um vídeo. Dessa vez trazendo para vocês Far Cry 4. É, não é meu estilo de jogo favorito, né? Mas, enfim. Online ou offline? Sim. Aí que eu tinha começado sem querer, só que eu esqueci de gravar. Esse não é meu gênero de jogo favorito, né? Mas, enfim. Nós joga porque nós comprou, né? Vamos jogar. Senhor Gale, quem fala é o Jeff Peterson da Embaixada Americana aqui em Patna. Eu estou ligando a respeito do pedido de visto de turista para a Índia com uma viagem adicional para Kirat. Só podemos aceitar sua cidadania americana, pois não temos nenhum registro oficial sobre sua cidadania Kirat. Além disso, devo aconselhá-lo legalmente a não viajar para Kirat devido à agitação civil com o Caminho Dourado. A respeito de sua intenção de trazer os restos cremados tá de Gali. Ei! Oi. Passaporte. Como é que... Meu Deus do céu. Respire. Deixe que eu falo. Tá suave, tá suave. Inseguro. Passaporte. Jardim ali. Sai, macaco. Porra. Ih, rapá. O que foi? Ei, não vem calar a boca não, só arrombado. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar muita merda. Eita caralho. Meu Deus. Não atira. Tô deitado, relaxa. Ih, olha lá o carinha na capa do jogo. Lembro muito bem de ter pagando. Pare o ônibus. É, pare o ônibus. Não atire no ônibus. Escolho minhas palavras com esmero. Pare. Atire. Pare. Atire. Atire. Essas palavras parecem... Ainda bem que tá dublado, velho. Nossa. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Oh! Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Meu Deus. Porra, e tem sangue nos meus sapatos. Porra, no sapato não. Ah, o sapato tá trolando, na moral. Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. E
reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado, eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era pra ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles jogam merda uns nos outros. Sabe? Ah, segura isso. Ela tá muito bonita. Só um minutinho, eu quero tirar uma foto bem na câmera. E... prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha janta para você. Eu e você. Essa música. Mano, vai dar de vai. Churaste, nossa, espero que não. Não dê aviso de copyright, senão eu vou ficar muito puto. Dê meus parabéns a Ashley, sua próxima visita em casa. Ai, devo dizer, Paul, seu cantinho aqui. Ah, botar na minha cabeça não sabe. Legal. Eu esperava muito legal. Correntes e gemidos, mas conhecendo você, em algum lugar aqui há um local escuro onde segredos fluem como sangue. Esse sorriso irônico te trai novamente, Deplur. Vamos, tire o maldito saco da cabeça dele. De novo, peço desculpas pelo que aconteceu antes. Nossa, isto tá muito bonito. É mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero, apresentações. AJ Gully, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou Pagani. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou. Bom, vamos mudar isso. Paul, preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você. Esse sou eu. Apesar de não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Shuari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, não. Não, só amamos de verdade em retrospectiva, quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu. Não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda estragaram tudo. Vamos jantar. Ninguém te ensinou que é rude usar o celular à mesa? Vamos ver. Me dá o telefone. Sério, não estamos mais revistando eles? Ah, estou com o AJ Gully. Vou adorar isto. Socorro. Um pedido de socorro. Não se manda mensagens pedindo ajuda se grita. Então você vai pedir ajuda. Se vai fazer alguma coisa, faça direito. Aqui vamos nós. Vamos, peça ajuda. Peça ajuda. Socorro. Ah, patético. Não. Peça ajuda. Socorro. De verdade. Socorro. Socorro do seu diafragma. Socorro. Vamos ouvir. Nada. Temo que não virão ajudá-lo, amigo. Descubra o que ele sabe. Terroristas, não é? Bom, por favor,
Fique bem aqui, coma o rangum de caranguejo. Não se mexa, eu volto logo. Yuma, precisamos conversar. What the fuck? Sou eu? Sou eu? Agora é eu? Parece que é. É, sou eu. Caralho, tá muito. Explore the Player's Mansion. Mano do céu! As árvores balançando, caralho, maluco! Essas bandeiras aqui fazem até barulhinho. Vamos explorar, né? Dá um rolê por aqui. Porta. Que porra é essa? Porra, a mesma coisa que é falado, cara, só que ele falou antes. Tem uma caixinha brilhante aqui. Balas. Aqui não tem nada. Voltamos no mesmo lugar. Meu Deus. Isso é muito chegado a jogos em primeira pessoa. Tem uma coisa? E não. Olá. O bicho tá pegando lá embaixo. Antes eu vou dar uma exploration aqui. Nada. Blá. Reconhece a spawn do vídeo aí, poli. Falei. Quem quiser, claro. Essa caixinha aqui abre. As balas. Opa, aqui. Pausa aí pra ouvir. Caixinha? Caixinha. Mais alguma coisa aqui? Não, vamos descer, né? Vamos ver o terrorismo aqui embaixo. Meu Deus. Você sabe exatamente o que eu quero. Bom, eu acho que você sabe por que está aqui. Ah, que merda. Você é o caminho dourado. Um terrorista. Um vilão. E eu sou um mocinho. Isso significa que eu não quero te machucar. Eu só quero ouvir. E sabe, as pessoas dizem que eu sou um bom ouvinte. Então, se me disseram onde seus amigos estão, o que estão planejando e quando vai acontecer, podemos evitar o... Nossa. Respira. Tá. Chega. Já sabemos que você esteve espionado o complexo. Então, eita, caralho. AJ Gale. Meu nome é Saban. Ah, os caras do bem. Parte do Caminho Dourado. Os caras do bem. Dourado, somos amigos. Eu conhecia seu pai. Estamos aqui para te salvar, filho de Mohan. Mas e o Darpan? Você é a nossa prioridade. Precisamos te tirar daqui em segurança, não importa o custo. Darpan entenderia. Não se afaste. Não, eu te digo assim que acabar. Eu acho que não vai demorar. Tá certo. Ele sabe que estamos aqui. A porta, rápido! Fudeu. Rede, quando as portas se abrirem, você vai ter que ficar de cabeça baixa e correr para o caminhão rápido, entendeu? É, acho que entendi. Entendi. Um, dois, três! Eita caralho! Ai, meu ouvido! Vamos lá! Sou eu. Tem que correr, Chifre! Corre! Baixa a cabeça! Corre! Meu Deus! Socorro! Corre pro carro! É, entra! Pra caralho! Segurar! Que porra é essa? Tem uma arma embaixo do painel! Use ela! Que essa música não muda meu.
olha só. Aqui é seguro? Provavelmente não. Meu Deus. À sua direita. Atire neles! Que inferno! Atenção! Nossa, o cara enfiou o graveto no braço, mano. Quando... Morreu. Faleceu. AJ, se estiver me ouvindo, responda! AJ Gale, responda! Caralho, nós tá vivo, maluco? Alô. Obrigado, Kira. Aqui é Sabão. Onde você está? Eu não sei. Porra, o motorista morreu. Ok, me escuta. Olha ao redor. Você deve ver uma torre por perto. Eu preciso que você vá até lá. Eu estou a caminho para proteger ela agora. Ir para a torre. Tá bem. Você consegue fazer isso, AJ? Tá bem, né? Vamos tentar. Meu Deus. Essa porra da gente. E agora? Fudeu, maluco. Fudeu. Beleza. É stealth. T, joga uma pedra. E C, se abaixa. Beleza, se abaixa. Pode começar a procurar. Veja nas moitas. Ele pode estar escondido. Vamos abaixar aqui nas moitas. Ok. Saia. Não vamos machucá-lo, eu prometo. Maluco, eu tô aqui. Vem ele. Calma. Só queremos falar com você. Saia! Vai ficar tudo bem. Isso tudo só foi um terrível desentendimento. Será que dá pra gente pegar? Apareça e vamos resolver tudo. Não precisa ser assim. Você não precisa se esconder. Esse cara é cego. Será que tem mais gente ali? Já vi. Ai! Fudeu. Me viram. Caralho, maluco. Ah, tem gente aqui, velho. Ah. Que merda. Esse cara me viu. Fuck. Agora tá do outro lado. Tem gente pra caralho. A torre fica lá em cima. Tem um maluco já ali. Como é que eu vou distrair ele? Fora que deve ter gente que não te dá. Do lado de cá, como eu disse. Lá. Sai daí, velho. Vai estar com interferência. Nossa, esse maluco. Não escuto merda nenhuma. O cara tá no telefone. Ligue de novo. Jô, responda. Câmbio. O pé de caura. Não. Volta. Fora que tem gente aqui atrás. Esse cara aqui é muito fudido. Eu vou botar a pedra ali pra ele. Desta vez eu ouvi alguma coisa.
ali atrás. Oi! Será que eu nado? Ah! Fuck! Mentira! Viram, fodeu. Ah, velho. É. Corre, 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 corre que dá bom. Corre que dá bom. Isso, corre que dá bom, corre que dá bom. Só corre, só corre. Caralho, maluco. Beleza. Cara, eu tô muito perigoso. Então, vou ter que me curar primeiro. Beleza. Aqui a gente pega. Nossa! Meu Deus! Vou te encontrar, Kale! É. Como é que joga? Como é que joga os bagulho? Aqui. Meu Deus, que é isso? Hã? Ele está perto! Continua procurando! Por que você não dá as caras, Gale? Mano! Tem que atrair o tal do predador, só que... Pô... Não quer ir... Como é que eu jogo a carne, maluco? Tá conseguindo me jogar daqui de cima? Eu vou arriscar, velho. Tipo, tem que distrair os dois de cá. Calma. Mais uma vez. É aquele barulho de novo. Porra, é. Alguém. Quem está aí? Responda! E aqui nós corre. Corre, maluco. Corre, maluco. Perna pra quem te tem. Meu Deus. Agora é correr, é correr, é correr. Que porra é essa? Ai, os caras estão me atirando ainda? Olha o lado errado. Ui, os caras me seguiu. Fudeu. Ai, tem gente aqui na frente. Tem muita gente aqui, mano. A gente passa correndo, ó. Olha só como vai. Se cura. Se cura. Se cura. Se cura. E corre, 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 parceiro. Pensa não. Se cura, mano. De novo. Meu Deus, aqui a gente vai nas mães. Ó, tem até um peixinho ali, mano. Meu Deus. Ei, Jay, meu garoto, está ocupado? Não se importa com a minha ligação? Fantástico. É mesmo um ótimo ouvinte. Mas subo aqui. Olha, não tenho ressentimento sobre o Rangoon. Sei que nem todos gostam. Mas você vai gostar de saber que o chefe foi executado pela sua incompetência. Ou a família dele é que foi morta. De qualquer jeito, na próxima vez prometo que vai comer melhor. É a última vez que sequestro a porra de um chefe que é celebridade da TV. Ai, que susto isso. Achei que os animais iam vir pra cima de mim. Beleza, aparentemente aqui ia tá tudo de boa, né? Não quero mais levar tiro não, pelo amor de Deus. Oi, amiguinhas.
Caralho, a porra, a torre é lá em cima, na casa do caralho ainda, moleque. Meu Deus. Vamos correndo. Oi. Como é que eu chego aí, minha querida? Corda, cadê a corda? Aqui, corda, você jogou a corda. Beleza. É uma honra conhecê-lo, filho de Mohan. Estou impressionada. Chegou até aqui sozinho. Sabal está esperando perto da torre. É, tomei tiro pra caralho, mas cheguei, né? Ah, tava até mais cervejinha que você tava tomando aqui, né? Ah. Tipo, perdi tempo pra caralho tentando jogar porra da carne pra aqueles caras, só que eu não achei a porra do botão. Nenhum botão queria jogar carne. Eu jogava pedra. Eu tive que fazer o quê? Me jogar. Ah, chegamos na torre. Vamos lá, aqui já tá suave, já que tem uma mulher ali tomando conta, né? Então aqui tá tranquilão. Vamos invadir. Tô de casa. Ei, você conseguiu! Bom trabalho, filho de Mohan. Por que vocês estão me ajudando? Você é filho de Mohan Gali. Você pode não saber, mas esse nome carrega muito peso em Kirat, principalmente para o Caminho Dourado. Aqueles caras do exército ainda estão me procurando. A gente vai cair bem. Até ter você de volta. Droga, parece que Pagamin conseguiu nos rastrear. Eles vão estar aqui a qualquer segundo. Vamos ter que lutar. Vamos explorar aqui em cima, né? Não sou muito bom com rifle não, mas a gente tá bugado. Tem que abaixar. Gente, vamos dar um giro aqui, aqui. Faleceu. Cadê? Os caras tão dando tiro da onde, meu Deus? Entra, caralho. Eu tô tomando tiro pra caramba, não tô vendo da onde. Pô, o nigga tá de branco. Esse cara tá de branco, não tô enxergando. Ali um. Carrega. Aqui outro. Avalanche! Proteja-os! Fudeu. Fui pro céu. Ah, aparentemente tô vivo. Caralho, meus olhos. Você é um homem duro de matar, irmão. Isso é uma coisa boa, né? Você espera. Caralho, já deve estar... Aparentemente... Beleza, completamos. Ainda bem, né? Porque a gente ia terminar o vídeo aqui mesmo, depois dessa cutscene. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar, se possível, comentar. Se gostou, deixa aquele like maroto aí. Eu sei que o vídeo foi uma bosta, mas... Enfim. Se por acaso você quer de paraquedas nesse vídeo aqui, não esqueça de deixar seu like aí que me ajuda bastante na divulgação. Compartilhe com seus amigos aí, certo? E é isso aí. Como sabia onde me encontrar? Vamos terminar essa cutscene aqui pra... De Pagan por perto. Pois é, né? Então, é isso aí. Um grande abraço a todos, até a próxima. E eu fui. Sorte sua, que estávamos na área quando recebemos a mensagem do Tarpan. Bem, chegamos. Bem-vindo a Banapur. A Casa do Caminho Dourado. Quem é esse?
Cadê o Darpan? Ele não conseguiu. Este é o AJ Gale, filho do Mohan. Deixa eu entender. O Darpan morreu, hum? E você me trouxe isso? Eu não estou envolvido em nada disso. Só estou procurando a Lakshmana. Estamos no meio da guerra, porra. Não temos tempo para turistas. O que você esperava que eu fizesse? Largasse ele lá? Desculpe, irmão. A Amita está meio irritada. Eu vou conversar com ela. Quanto à Lakshmana, parece que pode ser um templo ou santuário. Mas se for o caso, deve ficar ao norte. O norte é território inimigo. E não podemos te levar para lá ainda. Esfrie a cabeça. Me encontre quando estiver pronto.